feeling stressed out. Give it a good, I put that on God. When it gets hard, I stay on my job. Like no days off, so you can go home. With the negativity, with that broke mentality, jump off. Ooh, jealousy, my bad. Get away from me, cause I've been working all day. Can I catch a break? Give a pretty brown girl her space. Keep your I'ma make a better way. Hey, hey. Already got the world on me. Give a pretty brown girl her space. You can keep your better. I'ma make a better way. Hey, hey. Catch a break. Better way. Oh, hey. Mom and dad's only daughter. Do I make you proud? Bom dia, gravando pra vocês, rotininha matinal do dia. Já estou no meu segundo cafezinho, tomei o café da manhã, cafezinho da manhã de sempre, que vocês já estão acostumadas a ver aqui por aqui, que é o ovo com banana. Aí já tô no meu segundo round de café, porque esse, né, frio, precisando de disposição pra começar a semana aí pós feriado, né, que sim, a gente acaba, querendo ou não, ficando um pouco mais na preguicinha da rotina, né, a rotina não fica tão pesada. Aí tô aqui no meu segundo cafezinho, já aproveitei pra pegar aqui o meu planner, pra poder planejar a semana. Eu gosto de fazer isso toda segunda-feira, já mostrei isso pra vocês. E aí vou aproveitar que eu já estou aqui gravando o vídeo pra vocês e queria comentar com vocês sobre uma coisa. Peraí que eu vou posicionar a câmera de um jeito que fica bom pra vocês visualizarem. Então, gente, quem me acompanha aqui no canal sabe que eu estou fazendo um desafio de 30 dias no foco nesse mês de junho. E aí compartilhei com vocês, falei que se vocês quisessem participar comigo, era pra vir nessa comigo. E até então eu tava tentando fazer atualização todo domingo, mostrando a semana pra vocês na minha rotina. Porém, gente, esse mês de junho tá sendo um mês de junho muito complicado. Primeiro porque na primeira semana eu fiquei muito mal com questão de gripe. Fiquei realmente assim, sabe? Sabe quando o corpo tá muito mole? Comentei com vocês nos outros vlogs. E depois também teve o feriado. E aí eu não tava conseguindo gravar. E aí quando eu ia editar o vídeo tava ficando muito curto. E aí aquele detalhezinho do perfeccionismo que às vezes acontece do lado de cá, e eu não tava conseguindo postar. Então eu vou tentar fazer uns vlogs mais assim, realzão mesmo, e postar pra vocês, nem que seja de um dia, atualizando mais ou menos como tá sendo o desafio. A primeira semana passada eu postei um vídeo atualizando vocês, né, falando que eu estava doente e que eu não estava comendo direito, não no sentido de estar comendo mal, mas no sentido que às vezes eu não queria jantar, às vezes eu não queria almoçar, então se minha alimentação tava toda descontrolada. E eu até tô emagrecendo, mas não de uma forma saudável, porque eu não estava comendo de uma maneira muito certa. Veio feriado, saí com a minha irmã, mostrei isso pra você nos vlogs passados, só tô dando assim um resumão pra quem aí tá no desafio e tá meio perdido do que tá acontecendo. Mas aí veio o feriado, acabou que eu saí, acho que pra jantar, fui numa festa junina, acabou que a gente comeu um hambúrguer lá e tal, assim, nada demais, nada em muito excesso, mas aconteceu essas escapulidas aí por conta da semana do feriado. E na semana que eu estava doente eu não comi assim direitinho, do jeito que eu queria, não me dediquei tanto aos exercícios do jeito que eu queria, porque realmente eu estava doente. Então essa semana eu já estou recuperada, já passou feriado, então eu já estou mais empolgada, mais animada, até para poder gravar aí uns desafios diferentes, e dentro do próprio desafio dos 30 dias que eu tô fazendo. Então eu queria contar isso pra vocês, mas
Não, eu tô conversando com uma amiga esse final de semana que às vezes a gente quer fazer muita coisa, que a gente coloca um padrão muito alto e aí a gente acaba não conseguindo esse padrão muito alto, mas não quer dizer que está ruim, sabe? É isso que tá acontecendo mais ou menos com o desafio dos 30 dias. Aí agora eu vou planejar a minha semana, porque se eu não planejar, ai gente, o negócio não vai, sabe? O processo não anda. E às vezes eu me cobro demais. Eu comentei isso no outro vídeo, foi muito legal porque vocês super. Gente, eu amo vocês, de verdade. Vocês sempre são muito acolhedoras, sempre sabem o que dizer. E aí vocês falando que gosta do jeito que eu posto aqui, mostrar realmente a realidade. E às vezes a gente quer florear demais, fazer um negócio meio. A estética muito muito padrãozinho, muito montadinho, e nem sempre a gente consegue, porque é isso que qual vocês comentaram no vídeo passado. A vida real é essa, gente. Nem sempre é tudo tão perfeitinho, tudo tão bonitinho. Às vezes a gente passa por momentos muito difíceis. E o que vai diferenciar é como a gente lida com isso, é o não desistir. Então, eu tô tentando pegar assim, ser menos autocrítica comigo mesma, porque às vezes eu me travo por querer fazer uma atingir uma coisa, e quando eu não atinjo, não quer dizer que ficou ruim, mas porque eu não atingi aquilo ali. Sabe aquelas confusões internas, gente? Eu tô numa crise dos. Eu acho que eu tô na crise dos 30, sabe? Muita gente fala das crises dos 30. Esse ano eu já vou fazer 29 anos. Eu acho que eu tô nessa crise aí, porque não tem condição, gente. Minha mente fica um turbilhão de coisas. Mas é isso. Vou editar aqui agora e depois vou mostrar um pouquinho mais da minha rotina aí da manhã, nesse dia de hoje. Já vou começar a minha organização do dia, mas deixa eu mostrar pra vocês o tenisinho que eu ganhei. Olha que coisa mais linda da fila. Eu ganhei do marido do Dia dos Namorados. Chegou na quinta ou na quarta, não me lembro. Mostrei até no Instagram, mas queria mostrar aqui pra vocês. Olha que coisa mais linda, gente. E super confortável, super confortável. E achei que ele deixa o treino super estável também, que eu já treinei perna com ele. E assim, adorei. Aproveitar que eu já tô aqui mostrando. Olha, gente, que lindo que fica o look com o tênis branco. Nossa, tô apaixonada. Esse conjuntinho aqui é da Delicat. E se tiver link, eu deixei pra vocês. E esse aqui é um dos que eu mais gosto pra treinar costas, porque as costas ficam toda pra fora, assim, sabe? Gosto de treinar com ele, treininho de costas. E esse foi meu lookinho de hoje, na hora que eu fui treinar. E eu tô simplesmente apaixonada com esse tênis. Porque ele é super confortável e deixa o look todo bonitinho. E play na organização. Vou dar uma geral aqui na cozinha. Eu sempre começo pela cozinha, vocês já perceberam isso, né? Mas vou colocar aqui, ó. Roupa de cama pra poder bater. Aproveitar que tá saindo solzinho, ó. Delícia. E é isso, gente. Dar uma geral aqui, porque organizar o AP faz parte da minha rotina matinal de sempre. Deixar a casa arrumada, organizada, limpa, faz bem até pro meu eu mesmo, sabe? Assim, eu me sinto mais em paz e consigo resolver o restante das coisas que eu preciso, sem ser de casa.
Máquina terminando de bater. Já lavei as louças, já lavei aqui o cooktop também, deixei limpinho. E aí eu vou preparar algumas... Preparar algumas não. Eu vou fazer um caldo de moranga pra poder... De abóbora, né? Essa aqui é abóbora cabotiá, não sei, gente. Eu não sei diferenciar as abóboras. Mas é um caldo de abóbora pra ser meu jantar essa semana. Eu quero fazer um low carb essa semana na hora da janta. Então eu vou fazer aqui, tem aqui uma cebola, um dente de alho, que eu só pico, coloco tudo junto aí, a cebola, o alho lá, depois vem com mixer e vira um caldinho delícia. E aí aqui também já tô fazendo a desinfecção desses morangos que eu comprei. Na verdade a metade da caixinha tava estragada, né? Então sobrou só isso, porque aí eu já adianto pelo menos a minha janta e algum lanchinho rápido, né, da tarde ou do meio da manhã que me der fome. Tem os moranguinhos. Preparando aqui o caldinho de moranga, já coloquei aqui a moranga, a cebola ali no fundo e alho. E aí, gente, eu deixo nesses pedaços maiores mesmo, que depois que cozinhar fica bem molinha. E aí eu venho com a água, até cobrir, ó, bem. E aí de tempero você pode usar, além da cebola, além do alho, o que você mais gostar. Eu gosto de colocar um pouco de páprica, mas a minha acabou. Então vou colocar aqui só uma pitada de sal. E aí, ó, deixa cozinhar bem e depois eu venho com mixer e trituro e já vira aí meu caldo de moranga. Eu já deixo na geladeira pra consumir na semana. E faço um frango desfiado e coloco junto também. E é isso. Corri aqui pro Note para poder responder algumas empresas de colaboração, de parceria que às vezes me mandam. É, a grande maioria eu não gosto muito da proposta ou não tem nada a ver com o meu nicho. E eu acho que ficar indicando coisas aqui só por indicar não faz muito minha cara. Aproveitei para atualizar o Media Kit, que são, é como se fosse o currículo da gente que é trabalha aqui com as redes sociais, sabe? E é isso aí, tava aqui atualizando para poder mandar para algumas marcas que eu também tenho interesse em trabalhar. Queria muito conseguir fechar mais parceria, porque, né, gente, querendo ou não, a gente precisa de money para sobreviver. Preciso pagar uma academia, preciso pagar o Wi-Fi para postar o vídeo, né? Então, assim, eu queria muito fechar algumas parcerias mais bacanas, mas a maioria das propostas que me mandam ou é tipo assim... Morro de trabalhar e recebo muito pouco, ou então propostas tipo pílulas de emagrecer, e-book de emagrecer. E, gente, sei lá, não é que eu não acredite que funcione. Pílulas de emagrecer, eu não acredito não, mas esses e-books, até que eu não acredito. É só como uma forma de proposta de trabalho que eu acho um pouco assim, não faz muito meu estilo da forma que eles querem que a gente trabalhe, mas enfim, né? Esses dias eu tava vendo muita influencer falando sobre como o Instagram tá assim, né, péssimo. Eu sempre acho o Instagram assim, muito altos e baixos, e querendo ou não, isso é uma coisa importante para as empresas, né, é a forma que eles olham o nosso trabalho. Mas o Instagram, eu percebi, já tinha percebido isso no meu Insta, mas eu vi muita influencer falando sobre que você ganha, sei lá, 100 seguidores, de alguma forma você consegue perder mais ou menos 80, do nada. E tem acontecido isso com o meu Instagram. Eu vejo seguidores chegando, mas não vejo o meu Instagram se desenvolver. Então eu achei que era paranoia minha, mas não é, porque eu vi muita gente falando sobre isso esses dias. Então me dá um certo conforto, mas ao mesmo tempo um desespero, porque as empresas olham muito isso pra trabalhar, né? Graças a Deus eu tenho a plataforma do YouTube, mas quem trabalha só com Instagram, gente, peleja. Mas só falando um pouquinho disso aqui, só porque às vezes a gente acha que é tudo glamour, né? Ah, é só postar foto, videozinho, mas não, gente. Nossa senhora, só pra editar um vídeo quase o dia todo, só pra gravar o dia todo, não é só glamour. Fora que a gente depende das plataformas, né, como o Instagram pra funcionar bem. O YouTube, graças a Deus, eu quase não tenho, assim, dificuldade em trabalhar aqui, no tanto que é minha plataforma preferida de trabalho. E é isso, gente, que eu estava fazendo aqui agora.
E já tem, eu não vou tomar um banhozinho agora na parte da manhã, como eu faço sempre, porque à tarde eu quero ir fazer uma caminhada. Aí eu não vou tomar banho agora de manhã, não. Entendeu? Realidade. Ó, gente, o caldinho já deu certo aqui de moranga. Em vez de eu bater no mixer, eu usei esse amassador de legumes, ó. Como já tava bem molinho, vou deixar assim mesmo. Meio um purê, né? Meio rústico. E aí, na hora que eu vou guardar numa vasilhinha. E à noite, quando eu for comer, eu só coloco aí a proteína, que vai ser frango desfiado, que eu já tenho preparado na geladeira. Mas é, ó, fico com uma opção pra vocês de deixar já pronto a janta. Então, gente, vindo aqui só finalizar esse vídeo com vocês. Essa foi minha rotina da manhã. Depois, basicamente, eu fiquei aqui editando vídeo e acabou que eu almocei o creme de moranga que eu mostrei pra vocês, né, fazendo. Aproveitei que estava pronto, não tinha almoço pronto. Bateu aquela preguicinha e como tá friozinho, eu aproveitei para poder fazer o creme de moranga mesmo. E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de rotina matinal. Se vocês gostam do conteúdo aqui do canal, deixa bastante like, que isso ajuda muito aqui no canal. Deixa também o seu comentário, que eu amo interagir com vocês pelos comentários. E sua inscrição, se você não for inscrito. Então é isso. Um grande beijo e até o próximo vídeo.